Aí, pessoal, ó, foi pego na linhada, cara. Quando eu era criança, eu só pescava assim na linhada, não existia vara. O que, que é? Uma curvina? Aí, ó, outra curvininha, ó. Tá vendo aqui, ó? A outra curvininha. Essa é inofensiva, tá? Essa dá pra pegar tranquilo, de boa. Tá vendo aí, ó? Olha que legal. Você vê de isca. Vai pra isca, gente, ó. Quem não tem cão, caça com gato. Quem não tem isca, pesca com outra. Entendeu? Olha lá, vai colocar lá. Vai virar a isquinha. A água ainda tá entrando, ó. Vamos lá que eu vou filmar lá. É a segunda curvina, né? A segunda curvininha. Olha lá, ó. Tá bom, filho. Tá vendo aí, ó? Tá pegando. Tá umas 12 horas aqui pra pegar 3 peixes, mas tá bom. Tá vendo aí, né? Fiquei umas 12 horas. Não é nada pra quem gosta de pesca. Ih! Ruim é 12 horas ficar trabalhando, mas pescando não é, não. Viu aí? Um bagre. É a marca de um filho da mãe desse aqui, ó, na minha mão aqui, ó. Olha um bagrinho, gente, ó. Bagrinho bem pequenininho. Que é esse que é o venenoso que mata a mão da gente. Que arrebenta com a mão da gente. É, vamos lá, ele vai tirar aqui, ó. Ó. Fazer um quando... Eu tô pescando aqui. Ele vai pôr ali no descanso de vara. E vai tirar. Entendeu? O bagrezinho. Esse aqui também tem que ter cuidado, gente, por causa do ferrão dele, viu? Olha como ele prendeu ali. Ele prendeu. Olha lá, vai tirar que é duro. Olha aqui, ó. É um bagrezinho, tá vendo? Ó. Olha aí, ó. Esse ferrão dele aqui, ó. Olha lá, ele vai colocar o pé. Ele é corajoso. Ele vai colocar o pé. Tá vendo aqui, gente? Olha aí, ó. Ele é problemático esse peixe. Olha, eu vou mostrar minha mão aqui pra vocês. Aqui tem uma marquinha aqui, ó. Aqui, ó, na minha mão aqui, ó. Tá vendo essa marquinha aí, ó? Vai voltar é do espinho desse aí, ó. Dá uma ferroada dele aí, ó. Vai voltar quando você vê. Ele vai crescer, ele cresce bastante, viu, pessoal? Ó. Lá, já foi pra água lá, ó. Vixe. A garça veio até atrás, ó. Pra ver se dá. Tem esperança. Ele tem uma toxina nesse ferrão aí que dá dor de cabeça. Aqui, ó. Eu tomei uma aqui, olha aqui na minha mão aqui, ó. Aqui, ó. Ó. Tomei uma aqui, só por Deus. É, a defesa dele aí. É, mas não precisava se defender tanto assim. Até porque eu ia soltar meu ele, filho, né? Meu filho pisou em cima do. Ah, veio lá, ó. Ó que da hora. Olha lá, pessoal. Olha, que é isso? Rapaz, eu nunca vi esse peixe aqui, cara. Hã? Aqui, pessoal, ó, agora dá pra fazer vídeo pra colocar no canal. Falar que o cara pescou. Olha aí, ó. Tá vendo, ó? Pegou no camarão? Não, na sardinha? Pegou na lula. Na lula? Na lulinha. Ah, que legal, cara, olha aí. Esse é um peixe quente. É. Aí, peixe, ó. É um peixe quente. É. Quando pega na maior vara é um peixe gay. Por que você chama a sua vara então? Deixa pra lá. Não vamos falar nada a respeito disso não. Vou ter que mudecer. Eu vou ter que mudecer. Vou deixar no mudo aqui, porque senão já viu, né? Tá admirando a vara do outro? Ah, que legal aí, ó. Ó, pessoal, ó. Que peixe que é esse? Cara, isso aqui. Parece ser um pampinho. É um pampinho mesmo. É. Aí, ó. Um pampinha pequenininho, tá vendo? Esses peixes são grandes, viu, gente? Ele dá peixe grande. Ia virar isca. Aí, ó. Vai virar isca, tá vendo? Que legal. Bom, é aqui, gente. É Itanhaém, ó. Tá vendo, ó? Itanhaém tem essas coisas assim, ó. Uma hora tem, outra não tem. Mas aqui tem, ó. Aqui deu certo, viu? Primeira vez que eu consigo filmar um peixe aqui que alguém pegou. Porque até pra mim pescar já tá difícil, viu? Agora vai arremessar, lembrando que veio na lula, viu, gente? Esse peixe aí, esse sarguinho aí veio na lula, tá bom? Valeu! Eu vou juntar esses vídeos lá, eu vou colocar tudo lá num só. Pessoal, boa tarde, tudo bem? Pois é, pessoal, tô aqui, tô pescando faz um tempinho já e não deu nada. Quem tá gravando é meu sobrinho, que agora tava na mão dele. Eu não vim pescar, eu vim aqui pra jogar umas iscas. Que tava ruim, olha o que passa aqui pra ele, ó.
tava ruim lá na minha geladeira e eu resolvi a vir aqui para pescar. Mas era só para ensinar ele, ele nunca pescou, né? Mas vai ter outra oportunidade aí, tá bom? Vamos ver o que, que vai dar aí nos próximos vídeos que eu vou fazer. Tá? Agora, realmente, apesar da água tá entrando, nem belisca, viu? Nem beliscou, nem nada. Então, a próxima vez que eu vier, que tiver pegando peixe mesmo de verdade, aí eu mostro. Nem eu, nem nós, o nosso amigo que tá aqui, ó, também não pegou nada. Quando eu cheguei, ele já estava aqui e não pegou nada. Então, eu não vou ficar arriscando, não. Não tá frio aqui, tá um tempinho meio chatinho, tá um ventinho, né? Meio chatinho, mas tá gostoso, tá um mormaço legal. Apesar de estar ventando, tá um mormaço legal. Mas peixe que é bom mesmo, nada, não belisca nem nada. O que tá puxando aí, que aparentemente é a siri. A vara, a ponta da vara nem mexe, nem... não faz nada, na realidade. Então, ó, eu vou recolher a isca, vou dar essa isca aqui para os nossos amigos ali, para que eles possam aproveitar mais aí, já que vão ficar aqui. E eu vou embora, não dá não, tá muito ruim, todos esses dias fez frio aqui, não deu peixe também, eu vim aqui, eu tô aqui desde sábado, e acabou não tendo peixe nenhum, nada aqui. Então, eu vou embora e a próxima vez que eu vier, eu gravo para vocês, tá bom? Boa tarde a todos, fiquem com Deus, até amanhã ou depois de amanhã, se Deus quiser estarei aqui, tá bom? Beijo, querido, fica com Deus. Ó, só lembrando, hein, Cê é Louco Não É Só Pesca é o nome do meu canal, tá? Compartilha lá os vídeos, dá like lá para me ajudar no canal também. E se inscreva, né? O principal é também se inscrever, tá bom? Assiste o vídeo aí e se inscreva aí, você vai me ajudar bastante, tá bom? Lembrando, quem pesca não tem tempo para droga. Pode vir pescar, ensina seus filhos a pescar, como eu estou ensinando meu sobrinho aqui. Quem pesca não tem tempo para droga. Tá bom? Fiquem com Deus. Até a próxima. Até mais. Tchau.